Gostaria de registrar desta tribuna o 21 de março, que é o Dia Internacional de Combate ao Racismo. Num país de proporções gigantescas como o nosso, ainda repleto de distorções e mazelas sociais, não se pode dizer que esta é uma data comemorativa. Antes disso, precisamos lembrar que é um dia para que a sociedade como um todo e os governos em particular reflitam sobre as dificuldades enfrentadas pela população afrodescendente em especial, bem como outras etnias que também enfrentam a discriminação em seu cotidiano. Embora as políticas sociais voltadas para os negros tenham evoluído de modo geral, ainda há muito para ser feito. De um total de mais de 190 milhões de habitantes, o Brasil já tem hoje, segundo o IBGE, mais de 50% da população declarada como negra ou parda, percentual crescente em relação ao censo anterior da década de 2000. Em números, são 91 milhões de brancos, 15 milhões de negros, 82 milhões de pardos, 2 milhões de pessoas que se declaram de raça amarela e 816 mil indígenas. Vale ressaltar que o censo registrou pela primeira vez uma redução da proporção de brancos de 53,7% em 2000 para 47,7% em 2010 e um crescimento de negros que passou de 6,2% para 7,6% e de pardos de 38,5% para 43,1%. Ainda segundo os indicadores do IBGE, negros e pardos são maioria em 56,8% dos municípios. No censo anterior, eram 40%. Outro indicador contabiliza: a população pobre que se declara parda ou negra é quase o triplo da branca. Outro estudo da Universidade Federal do Rio de Janeiro detalha que em 1.021 cidades brasileiras, 18%, portanto, negros e pardos já são mais de 75% da população. Ou seja, nós somos um país negro. Ressalte-se que os próprios indicadores do Censo 2010 fazem parte do processo de valorização da população afrodescendente em nossa sociedade, já que foi nesse último censo que o IBGE introduziu a pergunta sobre cor ou raça para todos os domicílios e não mais por amostragem. Ainda em relação ao censo, Salvador, nossa querida capital, aparece como a terceira cidade brasileira em números de negros e pardos, cerca de 2,1 milhões de pessoas, atrás do Rio de Janeiro, 3 milhões, e de São Paulo, município com maior número de negros, 4,2 milhões. Negros e pardos. Salvador tem 2 milhões e 700 mil habitantes, negros e pardos, 2,1 milhões de habitantes. Portanto, senhor presidente, nós nos assumimos como a cidade mais negra fora da África. Salvador lidera com quase 744 mil pessoas, seguidas de São Paulo com 736, do Rio com 724 mil habitantes negros. E mais, nas regiões norte e nordeste, estão concentradas localidades com maior porcentagem de negros e pardos, respectivamente, 97,1% das cidades do norte e 96,1% do nordeste. Dentre, no estado da Bahia, a minha região, região do Recôncavo Baiano, é a região com maior concentração de negros do nosso estado, incluindo Salvador. O Dia Internacional de Luta pela Eliminação da Discriminação Racial, o Dia Mundial da Luta contra o Racismo, foi estabelecido pela ONU em 76 em memória ao massacre ocorrido em 1960, onde 20 mil negros protestavam na capital da África do Sul e onde 69 negros foram assassinados e outras 186 pessoas ficaram feridas. Na Declaração das Nações Unidas sobre a Eliminação de Todas as Formas de Discriminação Racial, em 63, se afirma a necessidade de eliminar rapidamente a discriminação racial no mundo, em todas as suas formas e manifestações, e assegurar a compreensão e o respeito à dignidade humana. Também a nossa Constituição afirma a necessidade de promover o bem de todos, sem preconceito de origem, raça, sexo, cor, idade e quaisquer outras formas de discriminação. Infelizmente, o racismo se dá de forma preponderante contra os negros. Crescem em nosso país as estatísticas de violência
para com os negros. E até mesmo em função dos indicadores econômicos e sociais atestados pelo IBGE, é esta comunidade a mais afetada pela desigualdade de condições e oportunidades. Ressalto, no entanto, ainda aqui, a histórica resistência dos movimentos negros do nosso país contra o racismo, representado por inúmeras organizações populares e líderes com a força de Abdias Nascimento, Carlos Alberto Caó, Benedita da Silva, Paulo Paim e tantos outros. Destaco também a importância dos grupos culturais afros na Bahia, como o Olodum, o Ilê, o Muzenza, o Malê de Balê, o Cortejo Afro, dentre tantos que nesse momento homenageio, saudando a todos pela força de luta, representatividade e resistência ao racismo. Lembro a importância do Museu Nacional de Cultura Afro-Brasileira em Salvador, inaugurado ano passado, da Fundação Cultural Palmares, da CEPIR, criada também no 21 de março de 2003, a partir do reconhecimento das lutas históricas do movimento negro. Ressalto que a América Latina e o Caribe têm a maior população de afrodescendentes do mundo, estimada em 150 a 200 milhões de pessoas. Por isso, a necessidade e a preocupação global com a diminuição do racismo no Brasil, na América e em todo o globo, e também a contribuição que se atesta em todos os movimentos e, em particular, no ano passado, no Congresso realizado na Bahia, o Congresso na Declaração de Salvador, o Encontro Ibero-Americano do Ano Internacional Afrodescendente 21, quando se reafirma e atesta a contribuição dos afrodescendentes em nossa cultura. Nós herdamos dos negros centenas de representações culturais e religiosas, deles temos contribuições históricas de movimentos econômicos, políticos e sociais desde o Brasil colônia. Quero ressaltar a importância da resistência, da luta pela preservação das tradições da cultura afro na religião afrodescendente e, dessa maneira, saudar Mãe Estela de Oxóssi em nome de todo o povo de santo do nosso país, em especial da Bahia. Quero citar duas ações dessa semana que marcam a data e os debates contra o racismo, que foi o lançamento hoje do Observatório da População Negra como uma iniciativa da Faculdade Zumbi dos Palmares de São Paulo, em parceria com a Secretaria de Assuntos Estratégicos, e a audiência promovida pela Comissão Especial de Promoção da Igualdade da Assembleia Legislativa da Bahia. Finalizo, portanto, senhor presidente, lembrando que esta data convoca todos nós legisladores para que, inspirados nos princípios democráticos, possamos colaborar com a diminuição de toda forma de preconceito racial, de modo a contribuir para um Brasil socialmente justo. Também, senhor presidente, gostaria ainda, nesse tempo que me resta, de saudar a realização da sessão especial pelo Dia Internacional da Síndrome de Down aqui no nosso Senado hoje, com tanta força que se realizou, com a presença e o esforço de senadores importantes do nosso trabalho, dentre eles o senador Ciro Miranda, que me aguarda para falar, dedicando e prestando uma homenagem à PAI de Salvador, que há 43 anos se dedica ao atendimento especializado em inclusão social de pessoas com síndrome de Down. E, em função do tempo, peço a Vossa Excelência que possa garantir a publicação na íntegra do nosso pronunciamento sobre esse assunto. Muito obrigada.